Você acha que teria condições de reconhecer um alienígena se ele passasse a ser o seu vizinho? Bom, no vídeo de hoje nós vamos explorar o caso de Elizabeth Quimney Berger, uma mulher supostamente alienígena que estaria ali tentando viver entre os brasileiros no estado do Pará. Mas o seu disfarce meio que não colou muito bem não, viu? Vem conhecer essa história comigo. Ah, e mesmo que você já conheça esse caso, o vídeo ainda vale a pena ser assistido, já que aqui eu também vou discutir uma teoria que pode explicar como é que Elizabeth teria nos alcançado. Brasileiros, claro, né? Então vem comigo porque eu sou o Thiago Tadeu e sejam bem-vindos ao Mundo Inverso. Vida entre nós. Na prática, a vida é algo até que bem simples de ser reconhecida. Basta procurar nas criaturas da natureza elementos como movimento, crescente, necessidade de alimentação, produção de excrementos e até a capacidade de reprodução, né? Aliás, é justamente por conta da ausência do último elemento que há muito debate sobre se os vírus deveriam ser considerados seres vivos ou não. Algumas pessoas argumentam que eles não são vivos, uma vez que dependem de um hospedeiro para se reproduzir, enquanto outros consideram a sua capacidade reprodutiva por si só ali como uma característica viva. Ou seja, o fato de necessitar de um hospedeiro transforma-se aí numa criatura viva. Comenta aí qual é a sua opinião nessa batalha, tá? Mas então, segundo alguns pesquisadores, como Ellen Sharman, a primeira astronauta britânica e química formada pelo Imperial College London, recentemente colocou dúvidas sobre essa afirmação. Isso porque, segundo ela, reconhecer movimento, respiração, sensibilidade, crescimento, excreção, reprodução e nutrição para caracterizar algo como vivo pode ser válido apenas aqui para a vida na Terra. Desse modo, minha gente, segundo Ellen, quando estamos falando de vidas que vieram de outros sistemas solares, galáxias e quem sabe ali até outro universo, não necessariamente iria possuir todas as mesmas características que nós. Uma forma de vida que se desenvolveu em um planeta com muita radiação e sem atmosfera, provavelmente usaria a própria radiação como fonte de energia, desprezando a necessidade de alimentação e respiração, por exemplo. Assim, segundo a ideia, caso vida alienígena se infiltre no nosso planeta, nós dificilmente saberíamos reconhecê-los como tal, já que eles poderiam ser de qualquer maneira mesmo. O próprio carbono em si, como uma molécula crucial para a formação da vida, por conta das suas quatro ligações, não é a única que faz isso. A sílica, que forma a areia, possui a mesma propriedade, apesar de ser muito mais pesada. Porém, se a gente estiver falando de um planeta com uma gravidade menor que a Terra, as células vivas podem se desenvolver a partir da sílica, criando seres completamente diferentes de qualquer coisa que a gente já viu andando por aqui. Aliás, ela vai um pouco mais longe nessa teoria, afirmando que esse estilo de vida alienígena já pode estar vivendo entre nós sem que a gente saiba. O paradoxo da impressora 3D autorreplicante. Depois que as impressoras 3D foram desenvolvidas, a humanidade passou a se dar conta de que a fabricação de objetos muito complexos não necessariamente precisaria de uma máquina feita para isso. Basta uma simples impressora 3D, né? Simples, num aspas bem gigantesco. Porém, não demorou para que essa ideia fosse colocada para teste, com seres humanos pensando em maneiras de extrapolar esse conceito, e foi aí que nasceu a ideia de uma sonda autorreplicante que seria capaz de explorar todo o universo por conta própria, sem que a gente fizesse nada. Nada talvez seja um exagero, bem exagerado, né? Você precisa descobrir e desenvolver a tecnologia da primeira sonda, dar aquele empurrãozinho, sabe, lançando ela para o espaço, para aí dar início no efeito dominó eterno. E a partir daí, não precisaria fazer mais nada de fato. Ao ser lançada para o espaço, essa sonda iria selecionar um planeta com as concentrações adequadas de X, Y e Z. Isso pode ser algo que leve muito tempo, mas como elas são movidas à energia solar, não é algo que iria ser um problema de fato. Chegando nesse planeta, a sonda iria se replicar por conta própria, criando mais 1000 delas, que seriam lançadas para outros 1000 planetas. Cada um desses planetas iriam desenvolver 1000 dessas sondas, que seriam mandadas para mais 1000 cada um.
E só nessa permuta, a gente já teria mais de 1 milhão de planetas visitados pelas sondas. No início, esse processo seria lento, mas em menos de 20 ciclos, você já teria coberto ali muito mais do que uma galáxia inteira. Na realidade, esse é o método mais eficiente de exploração universal que a humanidade foi capaz de conceber até os dias de hoje. Porém, a gente está muito, mas muito longe mesmo de conseguir produzir essa tecnologia capaz de se auto-reproduzir, né? Mas e se a gente não fôssemos os únicos a pensarem nelas? Ixi, aí que a porca torce o rabo, né? Sondas entre nós. Durante todo o nosso desenvolvimento como espécie, a gente se acostumou a imaginar a vida alienígena como algo visto nos filmes. Grandes seres verdes ou reptilianos que avançam em nosso planeta com suas naves-mães gigantescas, trazendo suas frotas de caças devastadores também, né? Normalmente, a humanidade sofreria aquele baque inicial, sendo pressionado a abandonar o seu meio de vida e se unir às suas diferenças ali para poder combater a ameaça em comum. Então, numa batalha climática, as forças da humanidade combateram e derrotaram os malvados alienígenas invasores, que voltaram derrotados pro seu planeta natal. Isso numa situação hipotética. Mas e se na realidade esses alienígenas invasores raramente precisassem vir para o nosso planeta para que tivessem controle total da nossa civilização? Bom, nas ideias trazidas por Ellen, nós já podemos estar vivendo isso hoje em dia, com espécies nos monitorando e até podendo interferir no nosso progresso ao longo do tempo. Isso porque, se uma daquelas sondas e uma ou mais espécies avançadas o suficiente para mapear todo o universo chegassem até aqui, a gente dificilmente iria identificá-las como vida. Ah, e como aqui eu me refiro à zona de percepção humana, que atualmente vai até Marte com um pouquinho mais de clareza, né? Ou seja, mesmo que uma dessas sondas estivesse agora mesmo lá ou aqui, a gente não teria como saber, porque não temos ideia nem por onde começar a procurar, qual o formato, como se é cor, nada, né? Dependendo do quão avançado essa civilização for, podendo ter a noção de que há vidas inteligentes pelo universo além dela, esses drones, sondas, enfim, poderiam ser equipados para serem perfeitamente imperceptíveis. Podendo também trazer algumas funções interessantes para a espécie invasora, como por exemplo invadir os corpos de animais inteligentes ou não para assumir o controle por meio dos seus cérebros ou algo do tipo. No mínimo, eles teriam condições de nos monitorar em tempo real, sabendo ali a hora de agir em relação a nós, caso, claro, fosse necessário, né? As sociedades secretas. Bom, imaginando que alienígenas podem ali assistir, interferir ou até mesmo assumir o controle de corpos humanos, nós podemos imaginar que se isso está acontecendo, provavelmente é algo que está sendo feito já há muito tempo, aonde provavelmente muitas das figuras humanas poderiam ser esses aliens disfarçados, né? Mas, porém, entretanto, a não ser que você seja um deles, nós provavelmente nunca vamos acabar sabendo quais são os seus reais planos com a nossa espécie. Eles podem estar criando a gente para, sei lá, poder usar de serviços na mesma intensidade de que podem estar planejando o nosso extermínio ou auxiliar na nossa evolução para que possamos integrar a sociedade deles. Seja qual for o objetivo, na prática, não há nem por que se preocupar, porque no final das contas, a gente estaria tão indefeso em relação a uma espécie com esse avanço tecnológico todo que estamos literalmente à mercê da sua vontade, né? Operação Prato. Vamos analisar um dos casos mais misteriosos da ufologia, que ficou mundialmente conhecido como a Operação Prato. O evento aconteceu na década de 70, no Pará, quando o Irangê Holanda de Lima era o comandante coronel das Forças Armadas. O caso teve início quando as autoridades do Exército Brasileiro foram investigar um chamado estranho. Tava luzes misteriosas estavam aparecendo ali, estava deixando as pessoas doentes. O exército passou 40 dias investigando o local, aonde a população alegou estar vendo aeronaves estranhas que emitem luz na sua direção e faziam as pessoas ficarem anêmicas, causando até desmaio em alguns casos. Quando o exército foi embora, as luzes ainda estavam aparecendo, mas elas sumiram algumas semanas depois. E olha que coisa engraçada, justamente quando os moradores locais ali disseram que as luzes tinham parado de passar, uma mulher se mudou, uma mulher estranha, claro, se mudou para a cidade. A Suíça Misteriosa. Seu nome era Elisabeth Quimenberger e, segundo a própria mulher, ela teria nascido na Suíça,
mas ela cresceu na França até vir parar no Brasil durante uma viagem de férias. Ela teria visitado ali o Nordeste e logicamente se encantou pela região litorânea. Pois é, meus queridos, mesmo que você venha de outro universo, o Nordeste brasileiro seria capaz o suficiente de fazer você se apaixonar. Pois essa mulher chegou como quem não queria nada, porém já era a pessoa mais rica da cidade, sendo capaz até de comprar uma ilha inteira só pra ela, onde ela passou a viver por lá. Até aí não é nada demais, apenas mais um caso de gringo rico que se apaixonou pelo clima tropical brasileiro e decidiu ficar, né? Porém, conforme os anos se passavam, essa mulher se tornava cada vez mais suspeita na visão dos habitantes. Comportamentos anormais. Primeiramente, logo de cara, você notava que Elizabeth era uma pessoa bem diferente, com feições até esquisitas, segundo algumas pessoas. Fazia muitas caretas e parecia ter dificuldade em viver ali dentro do seu próprio corpo. Alguns disseram até que ela andava meio como alienígenas de filme. Mas claro, isso são opiniões de pessoas, né? A primeira coisa que notaram nela e logo descartaram qualquer suspeita sobre, né, por imaginar que poderia ser problemas até físicos, que ela não tava ali, né, enfim... Teve alguma coisa, podia ter acontecido alguma coisa no decorrer da vida dela. Enfim, ninguém sabia, até porque a mulher era muito misteriosa. Porém, essa nem era em si a parte estranha. Na realidade, você dava conta de que alguma coisa ali estava errada quando as pessoas conversavam com ela. Isso porque Elizabeth era uma mulher muito inteligente. Segundo as testemunhas, sendo muito informada em física, engenharia, biologia, matemática... Porém, para assuntos mais mundanos, principalmente no quesito de relações humanas ali, ela era muito estranha. Tipo, papo de não saber coisa simples, sabe? Como se cumprimentar ou alguns fatos históricos que todos sabiam na época. Bom, isso levantou mais suspeitas em algumas pessoas. Porém, outros imaginaram que ela poderia ser apenas uma estudiosa reclusa, que não tem tanto contato assim com as pessoas, passando o tempo todo na sua ilha lendo livros. Só que tinha um detalhe que quebrou com tudo de vez e fez a população local se convencer de que havia um segredo muito estranho por trás da verdadeira ali Elizabeth. Isso porque, certo dia, uns pescadores locais estavam conversando e um deles contou que amou a chegada de Elizabeth, porque ela tá comprando toda a sua produção ali. Foi aí que, pra sua surpresa, outros 9 pescadores falaram a mesma coisa, somando aí por volta de uns 200 a 400 quilos de peixe que Elizabeth estava comprando deles todos os dias. Isso, mais ou menos umas 2 toneladas de peixe por semana. Bom, o pior é que Elizabeth não vendia esses peixes, então ela teoricamente estava consumindo eles sozinha. Por conta disso, os pescadores passaram a desconfiar de Elizabeth, sempre fofocando sobre ela e dando aquela espiada na sua ilha. E foi aí, minha gente, que as suspeitas cresceram. Os objetos. Os pescadores, com essa investigação, passaram a perceber algo muito estranho, já que todas as noites ela podia ser vista na praia da sua ilha com mais de 10 homens desconhecidos, aonde eles ficavam passando objetos cilíndricos uns para os outros. Em alguns momentos, pescadores afirmaram ter visto até objetos voadores e luzes que lembravam a da Operação Prato, que tinha ocorrido alguns anos atrás. Na hora, eles não pensaram muito sobre o assunto. Porém, quando levaram o caso para o exército, mais precisamente o comandante Wiranger, ele decidiu tomar ação. Isso porque, família, na hora, ele não imaginou que ela poderia ser de outro planeta, mas que era apenas uma contrabandista de armas, que estava vendendo alimento e armamento para grupos terroristas, vai saber. Assim, ela foi presa pelas autoridades locais sob suspeita de contrabando, mas foi liberada logo depois por falta de provas. Alguns dias após a primeira prisão, o coronel chegou na região e meio que foi ali fazer uma outra operação, né? Com mandato, tudo certinho. Isso para fiscalizar melhor a sua ilha. Pela primeira vez, desde que ela se mudou para a ilha, alguém da região foi no local. E para surpresa de todos, não era algo como eles estavam esperando. Isso porque, segundo o próprio coronel, eles se depararam com algo inimaginável. Ao chegar no que seria a casa de Elizabeth, ele se sentiu estranho. Isso porque, além de não encontrar provas algumas para suas acusações, ele apenas achou um barraco feito de barro, galhos e folhas, que não tinha portas e nem janelas. Os únicos móveis eram uma cama e 2 cadeiras. Não tinha geladeira, não tinha banheiro, chuveiro, não tinha nada. Ele não encontrou nem os restos dos peixes, forçando-a a liberá-la. Apesar de ainda suspeitar muito da mulher, né? O alien infiltrado. Algumas semanas depois do ocorrido, o coronel chegou à conclusão de que Elizabeth poderia ter alguma relação com as luzes,
E nessa suspeita, ele conseguiu prendê-la mais uma vez. E foram dois policiais que a prenderam em um bar. Segundo eles, Elizabeth pediu para ir ao banheiro antes de saírem de lá. Os guardas então entraram, conferiram o cômodo, que tinha uma única porta e sem janelas para ela usar. No entanto, mesmo assim, após entrar e não sair mais, os guardas arrombaram a porta e não viram vestígios da mulher, que só poderia ter fugido pelo encanamento. Outros avistamentos. Essa não foi a primeira vez que Elizabeth foi vista. Em 1985, quando teve um terremoto em Los Angeles, Elizabeth foi reconhecida vestindo roupas de enfermeira, ajudando os feridos. A Interpol foi acionada, porém eles não conseguiram localizá-la. Depois, em 1986, ela foi vista novamente na Coreia do Sul. Porém, quando a polícia de lá foi contatada, eles não consideraram o caso deles forte o suficiente para justificar a prisão da mulher. Teoria. Bom, família, até os dias de hoje, o caso de Elizabeth é uma incógnita para a ufologia, porque ela realmente traz muitas suspeitas, principalmente com os peixes e os objetos estranhos. Porém, quando conectamos o seu caso ao caso das sondas replicantes, Elizabeth se torna algo muito mais concreto e até reconfortante, né? Isso porque é provável que ela veio até nós por meio de uma dessas sondas replicantes, segundo a teoria, né, que algumas pessoas publicam na internet. As naves e luzes cansando a população poderia ser, talvez, sei lá, analisando o DNA, extraindo componentes para a construção de um corpo clonado dos humanos, aonde ela, então, poderia transferir a sua consciência viva do seu planeta natal para controlar um corpo na Terra. Suas informações sobre nós eram dispersas, como se tivessem sido coletadas por alguma fonte e ela apenas estudou a respeito. Assim, apesar de ter costumes humanos, ela parecia alguém que acabou de aprender alguma coisa. Mas se esse for realmente o caso de Elizabeth, nós podemos ficar bem tranquilos em relação à sonda, já que se ela e outros que teve contato com a ilha são aliens infiltrados, a única coisa que ela queria fazer era tomar um sol, uma praia brasileira e comer também muito peixe, né? Então é bem provável que alguma espécie que tenha esse nível de tecnologia não queira fazer mal algum pra gente. Mas claro que essa é apenas uma teoria, meus queridos. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Essa é a suposta mulher alienígena que desapareceu sem deixar rastros. Coloque aqui nos comentários o que você acha sobre isso. A gente se vê no próximo vídeo então, hein? Um abraço, fica bem e até a próxima. Valeu!